Giuseppe, já subiu a placa de 15, vai virar a placa de 5, vai estar valendo. E... A Laura, número 29. Passa por aqui, já vai fechar a sua primeira volta. Já vai fechar a sua primeira volta. A Laura. Já passa por aqui a Laura. Já passou a Laura na primeira colocação. Depois dessa categoria, vamos preparar a pista. Vamos preparar a pista para soltar para a categoria Nacional Pro. Aí depois da categoria Nacional Pro, tem a categoria BX4, temos a categoria BX1. É o categoria BX0. Passa uma Laura, é a filha do meu amigo Boquinha. Laura, ela já passa por aqui, já fecha mais uma volta. Fecha mais uma volta. 243, é a Camila. Tentavam a barbaridade, todo mundo na barraca.